Olha só, pessoal, para quem busca aí um carro dos anos 90, eu encontrei uma verdadeira raridade aqui em Belo Horizonte. É um Escort L 1.6 CHT a álcool com apenas 66 mil quilômetros originais, tá? O carro com a pintura de fábrica, interior de fábrica, todo lacrado, sem indício de batida, todas as rodas são datadas, pneu usada toda nova, Goodyear, e como deveria ser, tudo original Ford. Possui esse detalhe no para-choque aqui para poder arrumar, mas é o de fábrica, tá? 319-8836-9733, esse é o telefone para fotos e vídeos do veículo que se encontra em Belo Horizonte e é totalmente operacional, pegar e andar, não tem que fazer nada. Como eu disse, na versão L 1.6 a álcool. Olha, tudo CBA Ford, ainda com os acabamentos aqui, os adesivos de acabamento no vidro e com o estofamento original. A bateria completa de fotos no gustavobrasil.com.br ou acesse o meu WhatsApp 319-8836-9733. Ele acompanha aí um Tojo GR 1500 com som Pioneer e tem também o rádio Philco Ford original. Interessado é só chamar. Como eu disse, em Belo Horizonte. A versão L é a versão de entrada. Nessa época, é a época da junção aí da Ford com a Vaux. Esse manteve a mecânica CHT original de origem Ford. Os carros dessa época vinham inclusive com essa etiqueta aqui, ó, de indicando que tinha catalisador. Aí abaixo tem um vídeo do carro funcionando. Qualquer dúvida, não deixe de me falar. Estou à disposição. E agradeço a vocês a audiência. E se puder, fique em casa. gustavobrasil.com.br. Um abraço.